Canalha, dá um liga aqui, ó. Tá na fita vermelha, não é isso, ó? Eu vou filmar. Vai lá, Paulão. Fita vermelha. Fita vermelha, tá? Nota de 10. Jura que é na vermelha? É, na vermelha. Eu não sou cego. Ô, mas você é maluco, filho? O que você fez aí? 6 horas da manhã. Hoje a gente vai conhecer o Paulo, o mágico da Feira do Rolo. Bora lá, vamos botar nossa vida em perigo. Uhul! Aí, canalha, se inscreva no canal do O Colecionador. Ah, perfeito! Olha aí, rapaziada, dá um liga, hoje vai ser um espetáculo a Feira do Rolo. 1 mais 1 é igual a 2, certo? Você tem que transformar esse número em 139, você é maluco, pai, e aí? Fazer a conta dá 139. Dá 139, vamos fazer essa conta aqui? Opa, vamos. Olha aí, borracha, essa é a nossa primeira mágica do vídeo. A gente vai ter que tirar o lixo de dentro da pá, movendo apenas 2 palitinhos. E aí, como que a gente remove sem desmontar a pá? Se você quiser descobrir, ó, acompanha a gente até o final desse vídeo. É, borracha, hoje é especial de mágica aqui na Feira do Rolo, aqui com o Paulo, aqui na banquinha do Paulo, aqui, ó. Aqui tem vários quebra-cabeça de vários preços aqui, né? Quanto que é cada quebra-cabeça aqui? A partir de quanto, Paulo? É, o de madeira a partir de 15, né? A partir de 15 conto aí já dá pra botar a vida em perigo aqui, tem vários negocinhos legal. Olha só que interessante, isso aqui é uma caixinha que ela abre pro lado, tá? Só que ela tem um outro esquema, ela também abre, né, essa parte aqui, como se fosse uma tampa. Só que tem um segredo, tem um esqueminha pra abrir. E aí tem tipo um pininho aqui, mas como assim, empurrando, puxando, não vai. O mano tava tentando aqui, não conseguiu. Paulo, mostra pra gente aqui. E aí, rapaziada, da mesma série Visitei a Feira do Rolo, mas nunca dei atenção pra eles. Hoje a gente vai fazer diferenciado. A gente vai vai apresentar o trabalho do Paulo, que ele é mágico, é um artista de rua, e ele tá sempre aqui na Feira do Rolo. O pessoal passa aqui, só filma as muambas dele, mas nunca filmou o trabalho dele. Então, bora lá dar esse espaço pra ele aqui no canal aqui. Salve, Paulo, beleza? Opa, beleza, né? Tudo bom? Olha aí, ó. O Paulo aí vai fazer uma mágica aí pra nós aí, ó. Fica à vontade aí, Paulo. Como é que é o nome desse brinquedo aí? Esse é o quebra-cabeça chamado escada de corda. Escada de corda, quebra-cabeça. Imita degrau de madeira e degrau de colãozinho, né? Tem que tirar a argola. Tem que tirar a argola. Mas como é que faz? Taca no chão? Como é que é? Nada, aqui é habilidade. Né? Então vamos lá. O que você vai fazer? Bom, quem for tentar vai vir aqui, ó, vai ver que não sai. Não sai. Vai ver que não sai. Certo. Não sai. Então vamos mostrar aqui o segredo. Vai aqui, ó. Vamos ver. Observa aqui, ó. Vai revelar o segredo, pessoal. Aqui, essa vamos lá. Vai entrar aqui. Essa entrou ali, tirou. Vamos botar a vida em perigo. Desce o aro para baixo. Desce o aro. Entra na fenda. Eita, preuga. Volta a bolinha de lá para cá. Ó. Volta a bolinha. Volta já me atrapalhou. Olha o caralho. Vai dar uma volta completa. Pausa aí, pausa aí, pausa aí. O que você tá achando? Já mostrei aqui, vai aqui. Pegou, olha só, mano. Laçou. Vixe, Maria. Voltou. Não dá nem pra dar replay pra entender o que tá acontecendo. Vixe. Entrou, voltou a bolinha. Voltou a bolinha, entrou na fenda. Laçou, subiu. Já tá lá, ó. Já olha. Tá lá. Pronto, tá no lugar. Emoções fortes podemos sentir. Como é que é o nome disso aí? É chamado escada de corda. Escada de corda, tá aí, gente. Olha aí, gente. Paulo vai mostrar aqui agora o quebra-cabeça. Chamado T com argola. Q com argola? T com argola. T com argola. Então vamos lá. Mostra aí pra nós aí, Paulo. O que você vai fazer aí? Tem que tirar essa argola, né? Tirar a argola. Deixa eu filmar pra galera ver aqui, ó. Ó, ó, gente, não dá pra sair a argola, tá? Certo? Não passa aqui, nem pra cá. Nem pra lá, você vai tirar isso aí. Mas não tem como, porque ela não vai passar aqui, gente. A não ser que você abra aqui. Tem um esqueminha sujo, né? Não vai abrir, não? Não, tem uma artimanha. Tem uma artimanha? Então faz aí pra nós ver aí. Vamos ver o que você vai fazer aí. Ó o segredo. Ó, aqui, ó. Pegou aqui, deita o T. Deita o T. Encostou a argola, certo? Pega o cordão da frente e passa aqui dentro, ó. Assim. Certo. Aqui vira uma ponta com uma bolinha. Então passe pela ponta, ajeitando no T e sai pela bolinha aqui. É nada. Ao vivo é assim mesmo. Colocando, ó, recolocando. Recolocando, coloca ela de volta. Mesmo foi, jogou por dentro. Olha. Só pela bolinha. Já era. E tira aquela quentura. Olha. E eu nunca ia fazer isso na minha vida. Gente, o artista Paulo aí, ó. Isso aí é um cubo mágico, é isso? Um cubo, pra montar um cubo, pra um cubo perfeito, ó. Ó, então monta aí pra nós ver aí, ó. Articulando, ó, vai. Mas demora pra montar? Não, é menos de 30 segundos, ó. 30 segundos? É nada. É o tempo do pessoal deixar o like no vídeo? Claro, claro. Ó que legal. Deixa o like pra ajudar aí o rapaz, ó. Ó que legal. Poxa, e tá virando um cubo, borracha. Cê é maluco, ó. Virou pra cá, virou pra cá. Cê é doido, ó. E virou um cubo mesmo, pai. Tá aí, ó. Olha aí, pai. Aqui, ó, é os quebra-cabeça aqui, ó, da Feira do Rolo, ó. Cê é maluco, ó. Vamos ver, ó. Isso aqui, fi, é pra doido, ó. Como é que você tira um negócio desse? Ô, Paulo, esse aqui você consegue tirar esse aqui? Na hora. Esse aqui é o famoso W. W mágico. Posição inicial. Certo. Posicionou dessa maneira. Certo. Deitou de baixo mesmo sobe. Ah, saiu. É nada. Sim, voltou novamente um ponto. Vai, tira aí. Vamos ver se você tira. Vai, tira aí, baixinho. O quê? Vai. Ixi, se atrapalhou. É. Tá ruim. Eita, prego. Sem tacar no chão. Vou pagar os 10 reais de prêmio, então? Vem. Aí, ó. Opa, ô. Você vai postar isso? Olha que legal, ó. Eu não vou dar meus 10 reais de prêmio? É difícil? É. Oxe. É. Parece fácil. E tem vários quebra-cabeça aqui, ó. Paulão, quanto que sai um quebra-cabeça desse aqui? Pra molecada aqui. Quanto sai um desse aí? A partir de 5 reais. A partir de 5 reais. Isso, esse que você mostrou aqui, sai quanto? Esse aí é 12. 12? 12 reais, ó. Tá certo, ó. Então tá aí, ó. E ali tem umas outras mágicas ali também interessante. Ali uns cubinhos. De madeira. É, canalha, e a gente tá aqui, ó, na missão aqui, ó. Se liga. Esse X-Play aqui tá quanto, Paulo? Está 120. 120. Completo com a fonte. Completo com fonte, 2 controles, raquete, 196 em um, controle mini. Eu só posso afirmar que falta o jogo, falta raquete ping-pong só. Ah, falta só uma raquetezinha. Não dá nada. E aí a gente tem aqui, ó, só uns equipamentos mágicos aqui, ó. Aqui, opa, aqui é a Feira do Rolo da Magia, você é doido. Aí vem aqui, ó. O que é isso aqui? Isso aí você vai pegar as duas peças. Vai mostrar que são dois pinos aqui, ó. Certo, ó. Bota dois. Um pra cada lado. Um pra cada lado. Certo. Inclinar o pino fora, ó. Pino fora. Novamente, um certo. Pra cada lado. Prepara pra fazer o encaixe dos dois, ó. Certo. Colocar é fácil. O problema é tirar. Misericórdia. Como é que tira isso aí, pai? Isso daqui, ó. Vamos lá, aqui, ó. Primeiro momento é isso aqui, ó. Leve esse até esse ponto. Certo. Fazendo um ângulo com o palito de cima. É nada. Aqui, ó. Tá aí, ó. Bem simples. Uma brincadeira super fácil. Dá pra brincar em casa aí, ó. Janélia, dá um liga aqui, ó. Tá na fita vermelha, não é isso, ó? Eu vou filmar. Vai lá, Paulão. Fita vermelha. Fita vermelha. Tá a nota de 10. Jura que é na vermelha? É, na vermelha. Eu não sou cego. Ô, mas você é maluco, filho? O que você fez aí? Não tem nada vermelho. Eita, prega. Vou voltar pra vermelha? Sim, é nada. Voltou não? Voltou não? Voltou não? Voltou não? Faltou pra máscara. Ah, colocou máscara. É nada que voltou. Leva pra sogra, porque isso é difícil pra aquele... Canalha, nós estamos aqui na banquinha da mágica. E olha só, a gente tem uma colher de pau. Ela tá amarrada aqui, ó. E ela também tá presa aqui, ó. O objetivo da missão aqui é tirar essa argola. Paulo, tira pra nós aí. Vamos ver quanto tempo você demora pra fazer essa mágica aí, ó. Ó que legal. Vamos ver. A primeira coisa é você descer a laçada aqui até o meio. Descer a laçada ao meio. Tá aqui, pronto. Certo, estamos vendo. Aí você vai pegar esse centro aqui, ó. Esse centrozinho aqui, ó. Vou mostrar pra você ver, ó. Certo. Dessa maneira, ó. Ó, pegou o centro ali. Centro, aqui. Olha. Agora pegue a parte que você pegou, jogue por cima. Olha, olha, olha. Traga a argola para trás, ó. Trazendo a argola para trás. Aí desce essa parte para cá, ó. Joga para cá e vem para cá, ó. É nada, caramba. Você é maluco, velho. Só tinha se comprar, tá? Tá aí. Só se comprar. Isso aí Paulo, quanto tá saindo um brinquedo desse aí, Paulo? Tá 15. 15 reais, ó. Tá certo. Ó. Mesmo você ensinando a pessoa a fazer, a pessoa chega em casa e fala, já era. Olha, vai apanhar. Vai ter que enfiar na panela com colher, pedaço de pau, corda e tudo. Pronto, já tá aí. Isso se chama 9 etapas. 9 etapas. Tem que tirar agora em 9 etapas, né? 9 etapas, vamos lá. Começa aqui embaixo, não vou botar as etapas, vou só mostrar aqui a sequência. Certo, ó. Subiu. Subiu. Vixe. Aqui deu meia volta. Meia volta. Olha o esqueminha suja ali, ó. Fenda, laçou a ponta. Olha a Maria. Deu a volta, deu a volta, deu a volta, saiu aqui, ó. Foi um movimento. Misericórdia, não dá pra fazer isso não, pai. Tirou. Isso aqui eu tô dando um prêmio pra quem tirar aqui na hora, um prêmio. Opa, e quanto que é um brinquedo desse aí, Paulo? Isso tá 15. Tá 15 conto? 15 reais. 15 reais, ó. 5 reais. Tá certo. Mais difícil aí, custa um pouquinho mais, né? Tá certo. Gente aqui. Eu sei que você não vai revelar o segredo dessa daí, porque... É, eu vou demonstrar aqui uma... Ó. São 3 partes. Como que é o nome desse brinquedo? É o baúzinho. É o baúzinho. É uma não. Do baú. E a plateia tá como? Estamos na emoção. Olha aqui, gente, tem que abrir a caixinha. Vamos mostrar aqui, vou dar uma demonstração aqui, ó. Aqui, ó. Pegou ó, aqui, pegou. Jogou, dá uma balançadinha, virou. Abriu. Agora é segredo. Ó. Atenção, ó, pegou, ó. Abriu. É nada. Abriu, vai aqui. Rapaz, eu taco no chão, senta a marreta, mas não consigo abrir isso aí, mano. Agora, fechar, a turma fecha, ó. Fechar, fecha. Enquanto essa não se mover, ela vai abrir, ó. Uhum. Tá aqui, ó. Fechou. Fechou, já era. Fechou de novo. Ó, só um minutinho, calma. Pegou, balançou, pronto. O problema é abrir. Vai, pai, abre aí, então. Eu não consigo. Meu Deus. Você tava emocionado? Abre aí agora pra nós aí. Eu tô emocionado aqui pra tentar abrir aqui, não consigo. Vale o trabalho do artista? Não. O trabalho do artista aqui vale. Vale, né? Vale. Tá certo, ó. Então tá aí, ó. Paulão merece... divulgando aí na... Isso aí. Ele merece trabalhar no Brasil. Tem nome aqui do nome? Acho que é o nome tem. Não, fala o seu nome artístico, tem algum nome? Ele merece trabalhar no Brasil, ele não tá roubando, ele tá trabalhando. Tá certo. É o Japa dos Quebra-Cabeça. Japa dos Quebra-Cabeça, não dá nada, pai. Então tá aí, ó, quem se interessar aqui, ó, Vila Nova Cachoeirinha aqui, todo domingão aqui, o Paulo tá aqui, ó, botando a vida em perigo. Isso. 1 mais 1 é igual a 2 e a gente vai transformar a conta em 139 como resultado. 139 como resultado. Tem como descobrir, tem como isso acontecer? Mostra pra gente a mágica aí, Paulo. Então, vamos lá, o palito a ser movido é esse daqui, ó. Remove esse palito. Ou de cima, tanto faz. Certo. Removeu de baixo. Removeu. Certo. E leva ele até o sinal de mais, formando aqui o número 4. É nada. Número 4. Qual é a conta? 141 menos 2 igual a 139. Valeu, Paulo, é nóis! Bom, galerinha, então chegamos ao final de mais um vídeo. Bora lá, vamos ver o nosso saldo final. Eu vou deixando esse card aqui pra vocês irem acompanhando as últimas atividades do canal. E qual que foi o nosso resultado? O Paulo, né, o nosso artista de rua aí, ele pegou e me presenteou com um quebra-cabeça mágico. Isso mesmo, né? O objetivo é você tirar a corda daqui de dentro. E, mano, pensa num negócio tenso, porque esses pininhos aqui, eles não passam aqui nesse buraquinho. E aí é mó quebra-cabeça pra desvendar isso, né? E, em especial, queria agradecer todo mundo que acompanha nosso canal, né? O vídeo de hoje foi diferenciado, a gente deu um espaço, uma oportunidade pro artista de rua, pro Paulo, não só ele, como muitos outros vão estar aparecendo aqui no canal do Colecionador, claro, aqueles que quiserem participar, né? Então a gente vai estar divulgando o trabalho deles, né? Porque eu acho que todo mundo tem espaço aqui, todo mundo precisa ser reconhecido. O Paulo, ele não tem chave Pix, ele não trabalha com nada, ele trabalha lá na Feira do Rolo, e quem quiser conhecer ele, Vila Nova Cachoeirinha, todos os domingos de manhã, fica próximo ao terminal de ônibus. Chegou no terminal, só perguntar onde fica a Feira do Rolo de Vila Nova Cachoeirinha. E é isso, gente. Eu vou ficando por aqui. Um forte abraço e nos vemos no próximo vídeo. Uhul! Para que eu possa fazer uma magia para que o seu like apareça aqui abaixo da tela do vídeo, considere se tornar um membro do canal, ou então ajude agora mesmo com o Pix, o Colecionador. Nova chave, link na descrição. Muito obrigado, Paulo. É nóis, tamo junto. E que Deus dê saúde a todos.